Olá! Estamos iniciando mais uma edição do Câmara Notícias, o jornal onde você fica por dentro de tudo o que acontece no Poder Legislativo de Osasco. O projeto de autoria do vereador Batista Comunidade vira lei. Vereadores participam da posse dos novos secretários municipais. O governador do estado faz vistoria técnica às obras do novo acesso a Osasco. Servidora da Secretaria de Obras recebe homenagem dos vereadores. E um resumo de tudo o que aconteceu nas sessões ordinárias desta semana. Essas e outras informações que marcaram a Semana do Poder Legislativo, você acompanha agora, no Câmara Notícias. Agora é lei. O município de Osasco oficializa o Dia Municipal dos Carros Personalizados, com a Lei nº 5.327, de 4 de abril de 2024. Essa iniciativa do vereador Batista Comunidade visa promover o esporte e o lazer, garantindo que todos tenham acesso a esses benefícios. A nova lei institui que o segundo domingo de dezembro será dedicado aos carros personalizados. É uma oportunidade para os entusiastas desse universo se reunirem, compartilharem suas paixões e celebrarem a criatividade automotiva. O objetivo é claro: incentivar a prática esportiva e o lazer popular. Todos devem ter o direito de desfrutar dessas atividades de forma saudável e divertida. A nova lei entra em vigor na data de sua publicação, marcando um passo importante para a comunidade de Osasco. Parabéns a todos envolvidos. Nesta quarta-feira, dia 10 de abril, os novos secretários municipais de Osasco foram nomeados. Foram eles o de Esporte, Recreação e Lazer, de Cultura, de Pessoa com Deficiência e de Bem-Estar Animal. Você sintonizado na TV Câmara Osasco, nós estamos na Sala Osasco. Agora com o nome do nosso querido amigo, Luiz Roberto Claudino. Esse nome fez história em Osasco. Está acontecendo um momento histórico também em Osasco. Estão sendo apresentados 4 novos secretários do governo Rogério Lins, que nós vamos ter a oportunidade de conhecê-los daqui a pouco. Adianto para vocês que é no esporte, na cultura, na acessibilidade, na pasta importantíssima, que era inclusive do nosso querido amigo Salomão Júnior, que está saindo por uma missão importante, e também uma pasta muito importante, que eu tenho certeza que você está em casa, curte bastante, que é a saúde e bem-estar animal. Olha, é uma das equipes mais técnicas em composição do nosso governo. Uma extrema formação aí nas áreas, aí nos segmentos. Eu fico muito contente e eu torço para que esses secretários que estão deixando as suas pastas também alcancem seus próximos passos e objetivos. Vamos falar com cada um deles e a Câmara Municipal de Osasco esteve representada pelo nosso presidente da Câmara, Carbono Bastos, e os demais vereadores. Mas o Carbono falou por todos. O novo quadro é um quadro técnico, não político, que com certeza vai entregar um resultado final muito bom. A responsabilidade é grande, porque todo secretário que se afastaram estava fazendo um grande trabalho. Eu vou falar aqui com legitimidade do esporte, né? Desejo sucesso ao Thiago. O sucesso do Thiago é o nosso sucesso, até porque eu sou do esporte, uma bandeira que eu estou aqui hoje devido ao esporte, primeiramente a Deus, depois do esporte. Então desejo todo sucesso ao Thiago. Sabemos da competência dele, que é uma coisa genética do pai, do seu Armando, que é um defende e milita no meio do esporte há mais de 40 anos. É assim como o seu Armando, eu também sou baiano. Thiago é um menino que eu conheço há bastante tempo e gosta do esporte de alto rendimento e com estrutura. Então, com certeza, o Thiago vai fazer um grande trabalho lá e que depender da Câmara Municipal, principalmente do Carmônio, como cidadão, como presidente, como vereador, ele sabe que pode contar comigo. Então, desejo sorte a todos eles e, com certeza, o prefeito, como diz, acertou mais uma. Trouxe pessoas técnicas para o governo, que vai contribuir muito para uma entrega até 31 de dezembro, continuidade do governo aí com excelência. Devidamente empossada, estou aqui com a Ingrid. Ingrid, é um grande desafio. Todos nós sabemos que qualquer pasta do Poder Executivo é desafiadora. Eu vi o seu currículo, um currículo realmente de uma pessoa preparada. Fala desse desafio que você vai enfrentar pela frente. Sim, com certeza, pessoal. Nós sabemos que a pauta animal, em qualquer prefeitura, né, ela é uma pauta muito importante e em Osasco tem sido referência, né, para diversos municípios vizinhos e municípios do interior de São Paulo também, inclusive onde eu fiz a faculdade. Então, nossas expectativas são muito boas, né? O nosso trabalho agora vai ser manter aquilo que já está sendo feito e possivelmente ampliar também para que mais e mais animais sejam beneficiados.
Estou com o Thiago Borges, ele que vai assumir uma das secretarias que fomenta o esporte, que desenvolve, sobretudo, a parte física, a parte emocional, porque o esporte tem tudo isso. E Osasco, por muitos e muitos anos, tem talentos sendo destacados em várias partes do mundo, principalmente no futebol, no vôlei, né, no atletismo, na arte, na dança. E é um grande desafio, mas você já é do esporte, você conhece essa dinâmica, é uma pessoa técnica e tem tudo para desenvolver um excelente trabalho. Boa sorte na sua missão e um recado para todos os nossos telespectadores e seguidores da TV Câmara Osasco. Muito obrigado a todos. É uma responsabilidade muito grande, um desafio. Esse convite do Rogério Lins, do prefeito, eu fiquei muito lisonjeado. E esse desafio, como eu falei no meu discurso, se transforma em uma vontade de deixar um legado na cidade de Osasco. Um legado que seja para adolescentes, para crianças, mulheres, idosos, homens, e que o esporte possa trazer um bem-estar e um lazer cada vez melhor para o osasquense, que tem essa cidade, né, cada vez crescendo, vindo pessoas de fora, e precisa. O esporte é vida, como eu falei no discurso, o esporte é lazer, e a cidade precisa estar sempre contribuindo com o seu munícipe, com seu cidadão, dentro do esporte, para ter esse tipo de lazer e esporte nos finais de semana, em todos os momentos aí que necessitam, né? Então esse é o meu principal objetivo, deixar esse legado para a população e fazer um bom trabalho tecnicamente e para todas as modalidades em conjunto. Olha, da educação para uma área que a gente tem um apreço e um carinho especial, que é a parte da acessibilidade. O Salomão, que era o secretário, é meu amigo pessoal, tenho um carinho muito grande por ele. Mas Osasco também ganha uma mulher dedicada, uma mulher que tem formação, estava dando uma olhada no seu currículo, realmente uma pessoa preparada e vai atender uma das pastas que nós temos esse olhar diferenciado. E precisa realmente, Érica. Então, a única coisa que eu te desejo, não é uma pergunta, é uma boa sorte. Obrigada. E que você possa cumprir esse legado, essa missão, com todos os braços, com todas as forças. Realmente não é fácil esse desafio. Eu sou mãe atípica, meu filho tem autismo, 20 anos. Eu sempre fui militante, ativista, sempre participei de movimentos, na LESP, estive no Senado. E eu conheço um pouco da legislação e tenho, assim, além de conhecimento de causa, de viver a deficiência, né, oculta como o autismo, eu venho da educação. Então, a educação foi todo o meu berço, né, todo o meu arcabouço acadêmico, teórico, é da educação e vai ajudar muito na implementação de políticas públicas e projetos para essa secretaria. Estamos com o Aldo Valentim, ele que está assumindo a Secretaria de Cultura. Todos nós sabemos que o fomento da cultura é crucial para o desenvolvimento social, intelectual e ajudar, sobretudo, na parte do entretenimento. Paulinho Samba de Rua está deixando a pasta, mas o Aldo, com um currículo realmente muito bacana, a gente deu uma olhada no seu currículo, muita história para contar, muitas experiências. O que eu gostaria que você falasse desse novo desafio, não tem pergunta nesse momento, você vai começar a entender como funciona a cultura em Osasco. Eu acredito que a partir de agora é um desafio, mas preparado eu sei que você está pela sua experiência. Bom, primeiro estou muito feliz, né, porque já passei pelo governo federal, pelo governo do estado de São Paulo, pela prefeitura de São Paulo, né, em cargos relevantes e a primeira vez aqui em Osasco colaborando com o desenvolvimento cultural da nossa cidade. Eu sou do Helena Maria, né, então sou nascido e criado aqui em Osasco. Então o que, que a gente pensa quando a gente pensa na cultura? Cultura é transformação, formação de cidadania e tudo isso impacta, né? Um melhor cidadão no mercado de trabalho, no ambiente escolar, né, na sua relação com as outras pessoas, né, no desenvolvimento da sociedade. Então, o meu foco é continuar o legado, né, do Paulinho Samba de Rua, que é um querido, um colega muito querido aqui de Osasco, e entregar o melhor serviço, o melhor da cultura para a população da nossa cidade, cuidando dos nossos equipamentos, né, trabalhando a ampliação do acesso das pessoas à cultura e trazendo, né, as pessoas mais necessitadas para o ambiente cultural. Então esse é o meu foco, muito feliz aqui de estar em Osasco, a minha cidade, né, colaborando aqui na administração do prefeito Rogério Lins. As obras para a construção da nova alça de acesso ligando a rodovia Castelo Branco à Avenida Fuad Awada estão em fase final. Nesta terça-feira, o governador do estado, Tarcísio de Freitas, fez uma visita ao local para acompanhar de perto o andamento da obra.
Uma das obras mais aguardadas da história de Osasco. São mais de 20 anos aguardando um empreendimento que vai mudar a mobilidade urbana aqui no município de Osasco e na região. O governador Tarcísio de Freitas, acompanhado de uma equipe técnica, junto com vereadores, secretários e até prefeitos da região, vieram acompanhar o andamento da obra. Está prevista para o dia 24 de abril. Até lá, algumas obras de infraestrutura ao entorno serão realizadas. Uma obra muito importante, está indo super bem, né? Uma obra da concessionária, e fazia tempo que a Castelo precisava de uma novidade. Então quem precisa sair da Castelo, acessar Osasco, chegar na FUAD AUAD, vai ter esse equipamento agora. Previsão é que fique pronto ali no final do mês de abril, início do mês de maio. A gente obviamente vai casar com mais uma intervenção da prefeitura, vai compatibilizar os cronogramas para que possa haver uma fluidez no trânsito. Eles estão aqui tirando alguns sinais e terminando também uma outra obra de interseção, né? Eles estão fazendo uma interseção desnível, então é importante a gente casar os cronogramas para que o cidadão ganhe logo essa facilidade, né? E essa fluidez, que é o que a gente deseja. Nova entrada sendo entregue nas próximas semanas, mais de 200 milhões de reais de investimento na nossa cidade e que vai resolver um problema histórico do nosso trânsito. Mais de 3 décadas a gente esperava por essa obra. Estamos muito felizes. Daqui a pouco eu volto para falar com alguns vereadores, inclusive o presidente da Câmara de Osasco, Carbono Bastos, para falar dessa conquista inédita para o município de Osasco e a coletiva do governador Tarcísio de Freitas. Batista, finalmente, depois de muitos anos, essa obra será entregue. Já está o governador aqui fazendo a visita técnica com o prefeito e até prefeito da região. A relevância dessa obra para a nossa região. Bom, boa tarde a todos. Era um sonho, né, do município. Há vários prefeitos passaram por aqui e falaram que ia fazer essa obra, mas graças a Deus no governo Rogério Lins teve essa sintonia junto ao governador e a gente está muito feliz porque quem ganha é a população, né? Eu, como vereador no município, eu estou muito feliz porque é uma obra que vai ter um impacto muito grande. Então a gente espera que dê certo e que cada dia a nossa cidade venha evoluir. E quero aqui parabenizar, agradecer o nosso governador Tarcísio de Freitas, nosso prefeito Rogério Lins, deputado Rogério Santos, deputado Gerson Pessoa, também por mais uma obra aí que faz a diferença na nossa cidade, em toda a região. São mais de 30 anos de espera e agora uma alça de acesso de mais de 800 metros, que realmente é uma obra que fez a diferença, faz a diferença em toda a região. E em breve a gente vai estar recebendo aí o quartel de bombeiros na zona norte da nossa cidade. Um pedido meu, um pedido do deputado Rogério Santos, um pedido do deputado Gerson Pessoa. E é o governador olhando com outros olhos a cidade de Osasco, como nunca um governador olhou a nossa cidade. É motivo de grande alegria para todos nós. A população de Osasco, principalmente da Zona Norte, sofre para ter acesso ao centro de Osasco. E agora, parabéns ao governador, ao prefeito Rogério Lins, aos nossos deputados, o Gerson e o Rogério Santos. E agora, se Deus quiser, a partir do início de maio, aí já temos que ter uma facilidade maior para a entrada, ter acesso ao centro de Osasco. Então, parabéns a todos envolvidos. E o Legislativo também faz parte dessa conquista, que é tudo que é bom para a cidade de Osasco passa pela Câmara Municipal. Deputado Gerson Pessoa está muito próximo do governador e agora, mais do que nunca, depois dessa visita técnica, agora vai. Agora vai. Se Deus quiser, última semana de abril, esse grande complexo viário será entregue para a nossa região, para a cidade de Osasco. Maior obra de mobilidade da história da cidade se tornando realidade. Então, muito feliz. Hoje você viu toda a dedicação e empenho do governador. Mais alguns dias, essa obra é entregue, sem dúvida alguma, mudando a característica da cidade, impulsionando novos investimentos, enfim. Então, muito feliz aí de fazer parte dessa história. Mais uma obra que agora definitivamente vai, prestigiado. Tarcísio já veio aqui, fez a vista técnica, secretário, prefeito da região, agora vai. Ah, agora vai. A gente já está na fase final aqui da obra de conclusão. A importância do governador nessa vistoria técnica para a cidade é muito importante, porque a presença do governador é a garantia de que não tem como voltar atrás. Agora falta muito pouco e a gente, muito em breve, tanto a Zona Sul, que vai ter a facilidade de acesso, quanto o alívio que vai ser para a Zona Norte, porque daí o trânsito vai ser dividido. Então essa obra ajuda a cidade de Osasco inteira. Parabéns, governador. É uma obra que a gente esperava há muito tempo e ele fez com grande, grande maestria. A gente está muito agradecido a ele e ao prefeito Rogério Lins, que tornou tudo isso possível, né? Ele vai buscar recursos em Brasília por intermédio da Secretaria da Casa Civil. E esse cuida das obras aqui em Osasco. E essa obra, graças ao nosso bom Deus, está quase pronta. A prova de que união, trabalho e, sobretudo, visão de futuro é fundamental.
O Tarcísio está aí, já fez a verificação, é questão de tempo agora, né? Sem dúvida, é uma obra importante para a cidade e, como você falou, a união dos poderes é que vai fazer com que a gente consiga fazer com que a cidade avance mais. Com o governo do Tarcísio, com o Ribamar lá como deputado federal, tenho certeza que a gente vai crescer mais, vai desenvolver mais e só Osasco é que ganha com isso. Agora essa obra sendo concretizada aqui com a presença hoje ilustre do governador, deputado Gerson, deputado Rogério Santos, com a presença do nosso prefeito aqui, que é o grande maestro aqui, que articulou isso para que acontecesse e virasse realidade na nossa cidade. Então nós estamos muito felizes e aí daqui uns dias com certeza essa entrada de Osasco aí, que a gente demorava meia hora, 40 minutos, até uma hora, vai ser em 3 minutos aqui essa travessia aqui, e com certeza quem ganha com isso é o povo da nossa cidade. Mais uma obra do governo Rogério Lins entregando mobilidade para a nossa cidade. Parabenizar também o nosso secretário de mobilidade aqui da nossa cidade, o Lau Alencar. E isso é uma obra em conjunto, com certeza é o governo municipal, o governo estadual fazendo a sua parte aí e a gente conseguindo entregar uma obra dessa magnitude aqui na nossa cidade de Osasco. Eu já tive a oportunidade de entrevistá-lo algumas semanas atrás e o Lau já fez aquela profecia que a gente já sabia. O governador veio, fez a visita técnica, prestigiado, prefeito da região. Lau, definitivamente, agora vai. Agora vai. Importante obra. A maior obra de mobilidade dos últimos anos na nossa cidade, com apoio do governador Tarcísio de Freitas, o governo Rogério Lins, o deputado Gerson Pessoa, no intuito de que a gente possa melhorar a fluidez na nossa cidade. Então, a obra é muito importante, a gente está muito feliz com a visita do governador aqui, que veio fazer uma visita técnica para preparar a inauguração dessa importante obra. Nós, da nossa parte, estamos fazendo na Maria Campos transformações importantes na área do trânsito. Semáforos inteligentes, semáforos sem fio subterrâneo, sinalização horizontal, vertical e semafórica. Algumas mudanças importantes acontecerão para melhorar a fluidez nessa região central, onde todos os dias de horário de pico, uma grande cidade, sempre tem um fluxo grande de trânsito e, com certeza, isso vai impactar positivamente na mobilidade da nossa cidade. Nós estamos aqui incentivando os nossos jovens da região e o Rogério é um deles. A impetuosidade dele, a forma com que ele está conduzindo, é o futuro da nossa região, do nosso estado, são os jovens e ele está incluído. Vai melhorar muito, vai melhorar bastante. Então, assim, essa questão do acesso a gente já vai trazer uma melhoria importante. E, obviamente, questão da infraestrutura, a gente sempre vai ser mais demandado, né? A infraestrutura vai sendo cada vez mais solicitada e a gente vai fazendo cada vez mais novos equipamentos, novos acessos. Mas, com certeza, esse equipamento vai ser muito importante e conjugado com as intervenções que a prefeitura está fazendo, a gente vai ter uma grande melhoria. A gente está falando de 230 milhões de reais de investimento só aqui, né? Muitos empregos gerados e grande benefício para o cidadão que vai ser esse ganho aí de mobilidade urbana. Vamos ver depois do intervalo tudo o que aconteceu nas sessões ordinárias desta semana. É já já, não sai daí. Chegou o novo app da Câmara Municipal de Osasco. Baixe agora. Tenha o Legislativo na palma da sua mão. Busque Câmara Osasco na Google Play ou Apple Store. E vem com a gente. Câmara Municipal de Osasco. O desenvolvimento da cidade passa por aqui. Confira agora um resumo sobre tudo o que aconteceu nas sessões ordinárias desta semana. A jornalista Daniela Simões traz mais detalhes. Nessa semana, o plenário da Câmara aprovou 16 moções e 3 projetos. Um dos destaques é o projeto do Executivo, que cria o programa Osasco Mais Digital. A proposta visa promover a transformação digital da administração direta do município, tornando Osasco uma cidade mais inteligente, humana e sustentável. O plenário aprovou o texto em 2 turnos e agora ele segue para a sanção do prefeito Rogério Lins. Os outros 2 projetos aprovados na semana passaram em 1º turno e são de iniciativa da vereadora Juliana da Ativoz. O primeiro dispõe sobre a divulgação da Central de Atendimento à Mulher, Disque Denúncia 180, em estabelecimentos comerciais, eventos e espetáculos abertos ao público. O objetivo é divulgar o número da central, que acolhe denúncias de violência, abuso e exploração sexual contra mulheres. O outro projeto institui na Câmara a Honraria Dandara dos Palmares, Educação Antirracista. A nova honraria vai reconhecer escolas da cidade que promovem ações e projetos que visam a educação antirracista e as relações étnico-raciais.
Confira tudo que virou notícia na Câmara no nosso site oficial. O endereço é osasco.sp.leg.br. O desenvolvimento da cidade passa por aqui. Servidora da Secretaria de Obras recebe homenagem do Legislativo Osasquense pelo trabalho que vem realizando na cidade. Durante a 18ª Sessão Ordinária da Câmara Municipal, realizada na tarde desta terça-feira, o vereador Batista Comunidade prestou uma homenagem à equipe da Secretaria Municipal de Serviços e Obras. Por meio de uma moção de aplauso, o vereador reconheceu o desempenho de Janaína Bressanin e de toda a equipe, cujo trabalho incansável tem contribuído para o bem-estar da comunidade. Janaína começou sua trajetória na vida pública em 2005, aqui na cidade de Osasco. Comecei na Prefeitura de Osasco em 2005, trabalhei na Secretaria de Governo, depois fui para a CMTO, voltei para a Secretaria de Governo e agora estou na Secretaria de Obras, trabalhei no Serviço Funerário da cidade e hoje estou na assessoria do secretário Valdir Ribeiro. Para ela, é uma honra estar recebendo essa homenagem do vereador Batista Comunidade, que além de um parceiro da vida profissional, também é um amigo. Para mim é uma felicidade imensa receber do Batista. O Batista é um amigo de longas datas, né? Conheci o Batista antes dele ser vereador dessa casa, se tornamos amigos. É um vereador que eu tenho um carinho muito grande, um respeito, uma admiração. Ser homenageado por ele é uma honra, porque esse longo dos anos a gente se tornou muito amigo. E desejo para ele tudo de melhor nessa vida, que ele tenha sucesso sempre. Agradeço a esposa dele, a Dê, muito carinhosa, muito parceira, a equipe do Batista, sempre presente com a gente. Eu só tenho gratidão. Obrigada, vereador. A secretaria é comandada pelo engenheiro civil Valdir Ribeiro, figura central na gestão das atividades relacionadas à infraestrutura urbana. O secretário parabenizou a moção realizada por Batista Comunidade e a considera de extrema relevância. A Janaína é uma pessoa diferenciada. Ela está com a gente já faz algum tempo, né, Jana? E eu tenho o prazer de ter ela comigo há muitos anos, não só ela, como esse time todo. Como você fala, nós somos um time, somos uma família, a gente procura... E ela tem algo especial, ela me aguenta, entendeu? Porque não é sempre que eu estou de bom humor, né, Jana? Mas falando sério, a Janaína é para toda obra. Se você precisar dela à noite, de dia, é uma parceira, é uma amiga, solidária sempre. Então a homenagem que o Batista fez, parabéns, Batista, mais do que justa. Obrigado. Ela realmente merece isso e muito mais, ela é sensacional. O vereador Batista Comunidade enfatizou o quanto a homenageada se mostra sempre presente para auxiliar e facilitar o trabalho do Legislativo. Eu me sinto honrado, né, em poder estar homenageando ela, né? E como a gente sempre fala, a Janaína e o secretário de Obras, quem está sempre à frente dessa secretaria, é uma baita responsabilidade, né? E a Janaína, nos momentos mais difíceis que a gente precisa de tirar dúvidas, de pedir o socorro, ela que estende a mão. Então, eu só tenho a agradecer a sua amizade, o seu trabalho, o seu empenho, em nome da secretaria, porque a gente não faz nada sozinho, né? Sempre é um coletivo, né? Desde daquele que limpa a boca de lobo, do quem está na ponta como secretário. Então, é mais gratidão, né, pelo trabalho que vocês vêm fazendo nesse tempo na frente dessa secretaria. E eu que estou feliz de poder homenagear essa secretaria em nome da Janaína. O principal objetivo da Ordem dos Emancipadores é preservar a história da cidade. E nesta terça-feira, eles receberam uma moção de congratulações pelo aniversário de 50 anos da entidade. Eu vou pedir permissão do presidente só para falar o nome dos emancipadores que tornaram a nossa cidade essa potência que ela é hoje. Reinaldo de Oliveira, André Menck, José Marques de Rezende, José de Moura Leite, Maria Figueiredo Antiório, Nelson Soares de Freitas, Nício Odália, Manuel Fiorita, Genésio de Quadros Alves, Hugo da Silva, Aristides Colini Júnior, José Geraldo Setter, que é o nosso querido Setter, e hoje o atual presidente Lázaro Antônio Suave. Eles são os fundadores da Ordem dos Emancipadores de Osasco, entidade sucessora da histórica Sociedade Amigos de Osasco, que neste ano comemora o Jubileu de Ouro. Por iniciativa da vereadora Elza Oliveira, a Câmara Municipal de Osasco aprovou e entregou uma moção de congratulações pelos 50 anos da entidade.
A ordem que ajudou na construção da cidade tem a missão de manter viva a história de luta e garra do povo osasquense. Não tem tempo para que a gente... correto para que a gente fale das coisas boas da nossa cidade. A gente precisa sempre falar aqui. E uma das coisas boas é falar da emancipação na nossa cidade, principalmente dos emancipadores, que foram os responsáveis por tudo isso. E exatamente na semana em que Osasco completou 62 anos, no seu aniversário, essa cidade que é tão jovem e super desenvolvida, hoje a gente pode falar isso, com mais propriedade, e chegou aqui onde ela está hoje, sendo o segundo município mais importante do estado, porque teve, com certeza, quem defendesse e lutasse pela nossa emancipação. E a gente precisa sempre falar aqui dessa nossa história, de uma cidade tão jovem, mas com uma história tão linda, de pessoas que acreditaram que era possível Osasco se tornar um município que é hoje tão pujante. Para o presidente da Ordem dos Emancipadores, Lázaro Suave, o grande desafio para os próximos 50 anos é envolver as pessoas, principalmente as crianças. Ele destaca o apoio do Legislativo Osasquense e reforça o desejo da Ordem dos Emancipadores em preservar a história da cidade. É uma emoção muito grande para nós, né? Saber que nós estamos sempre sendo lembrados. A Câmara tem dado um apoio muito grande para a gente, não deixando com que a própria população não esqueça, o próprio poder público também não esqueça da gente. O trabalho que realizamos foi muito grande, foi árduo. Não desistimos e isso prova que a gente não estava errado, porque olha como a cidade, onde a cidade está chegando, né? E temos muito para crescer bastante ainda. E a própria a nossa entidade, a Ordem dos Emancipadores de Osasco, vem trabalhando muito forte para que traga essa informação, leve essa informação para as crianças, para que elas conheçam e comecem já desde pequeno conhecer e valorizar um pouco do trabalho da própria cidade, do dia a dia da cidade. Quais são os principais desafios para os próximos 50 anos? Eu garanto que são muito, muito mais difíceis, porque nossa pior fase é a fase de transição, de pegar os emancipadores que infelizmente estão nos deixando, né, porque ninguém é eterno, né, mas a gente precisa muito do apoio das famílias. Então, as famílias dos emancipadores, trazer pessoas como no meu caso, que eu sou um emancipador sucessor. E isso é muito importante para a gente. Eu sou o primeiro presidente da entidade sendo sucessor. Então, estou sucedendo o José Geraldo Setter, que foi um emancipador nato. E isso é importante porque abre uma porta muito grande para que as famílias tragam seus descendentes para apoiar a nossa cidade e a nossa ordem nos próximos 50, 100, 200 anos. O Câmara Notícias faz uma rápida pausa. Voltamos já já. Não sai daí. Chegou o novo app da Câmara Municipal de Osasco. Baixe agora. Tenha o Legislativo na palma da sua mão. Busque Câmara Osasco na Google Play ou Apple Store. E vem com a gente. Câmara Municipal de Osasco. O desenvolvimento da cidade passa por aqui. Solenidade de valorização policial militar da 3ª Companhia do 14º Batalhão é realizada. E nossa equipe esteve presente. Confira. Olá, queridos amigos sintonizados na TV Câmara Osasco. Nós estamos no local de espiritualidade. Nós estamos aqui na denominação evangélica Missão Cristo Volta, que é administrada pelo pastor Melo. Nós vamos apresentar para vocês uma linda homenagem a policiais da ativa e um que nos deixou precocemente, Capitão Fidelli, que inclusive recebeu uma placa de uma rua que foi de propositura do vereador Josias da Jugo. Nós somos a 3ª Companhia, onde nós temos aqui o Capitão Melo e também temos, que está sob a responsabilidade também do 14º Batalhão, na pessoa do Coronel Keida. Neste local, autoridades das mais diferentes instituições estarão presentes. Então, hoje nós tivemos uma valorização dos nossos policiais que se destacaram, né? É importante
que o nosso profissional seja destacado, né, seja valorizado. E também prestamos uma homenagem para o nosso herói, né, o então Tenente Finelli, né, hoje Capitão Finelli, que infelizmente veio a falecendo quando se deslocava no apoio de uma ocorrência. E para nós é como se fosse um irmão, né? E hoje, através do vereador Josias, nós eternizamos a memória dele com a Rua da Terceira Companhia, que passa a se denominar Rua Capitão Finelli. Bom, hoje a Câmara Municipal vem nesse evento tão importante da Polícia Militar. Primeiro, agradecer a maneira que nós somos recebidos nesse evento. Depois, ao Coronel Keida, que comanda hoje o 14º Batalhão, que continua com essa parceria de união entre as forças de segurança da cidade de Osasco e a nossa Guarda Civil, que hoje tem trabalhado em conjunto para melhorar, sem dúvida nenhuma, a segurança da nossa cidade. É lógico que hoje é um momento de emoção, onde a gente homenageia aqui o Capitão Leonardo, que era tenente, que nessa ocorrência acabou perdendo a sua vida, mas que hoje vem a família aqui receber esse reconhecimento. Primeiro eu falei para a família, obrigado por emprestar um nome para a cidade de Osasco, porque isso vai ficar eternizado e na frente da companhia que seus colegas de farda ao sair para combater a criminalidade, para socorrer uma pessoa, ou como a gente viu aqui hoje uma ocorrência que um policial ajudou, uma criança estava engasgada e ele ajudou na manobra para que essa criança voltasse a respirar. Então, sem dúvida nenhuma, é muito importante para nós, mas agradecer, né? Hoje é dia de agradecer principalmente a Deus, porque se nós estamos hoje aqui, foi proporcionado por ele, e que a mão de Deus esteja guardando, cuidando, abençoando a vida desses policiais que saem para a rua, muitas vezes não sabe se vai retornar, mas combate a criminalidade com toda a força e dedicação. Era essa aqui, a Câmara Municipal deixa esse agradecimento a esses policiais e ao nosso amigo, né? Quando fala que ele revolucionou, a gente fala porque sabe o que ele tem feito hoje pela cidade de Osasco. Ah, se a gente tivesse mais pessoas em outras profissões, como hoje nós temos o Coronel Keida, que se dedica 24 horas aí à nossa cidade. Estamos com o vereador Delbo Teruel, estou aqui também ao lado de um dos homenageados, que, Delbo, a gente viu nessa homenagem que quando existe parcerias, quando existe união, o resultado está aqui. Homenagens e o respeito pela Polícia Militar do Estado de São Paulo, que representa efetivamente a nossa sociedade. Pois é sempre importante, né, esse tipo de homenagem. A gente tem falado muito na Câmara Municipal as homenagens que são feitas para aquelas pessoas que colaboram com a cidade, o desenvolvimento da cidade, com a segurança da nossa cidade. Então, a gente tem muita alegria em estar aqui. Estamos aqui com o Robson, né, grande Robson, que é um colaborador também. E a gente fica feliz em ver essas homenagens sendo feitas para as pessoas que estão aí diariamente na rua cuidando da nossa população. E deixar aqui todo o nosso abraço ao comandante Keida, né? Nosso coronel Keida, que transformou o 14º Batalhão numa família, em pessoas que são valorizadas, são prestigiadas e que têm o respaldo e o apoio do comando da Polícia Militar. É isso que a gente precisa para que a nossa segurança avance cada vez mais e que diminua cada vez mais os índices de criminalidade na nossa cidade. Obrigado, Delbo. Essa homenagem, ó, como é que você recebe daí? Vamos mostrar para o pessoal de casa ver o agradecimento. Está aqui, é o diploma? É isso? Está aqui, ó, agradecimento. Um colaborador que ajuda também no combate à criminalidade. Robson. Queria agradecer a toda a equipe da Polícia Militar, né, do Estado de São Paulo, em especial aí o 14, né, o batalhão, e agradecer todos os governantes presentes aí, que sempre dão apoio para a comunidade. Eu acho que esse reconhecimento não é nosso, é deles, né? É eles que apoiam a gente sempre aí nesse suporte. Muito obrigado. E esse evento tem como objetivo homenagear policiais da ativa, policiais mais antigos, policiais que estão na metade do caminho e aqueles que estão quase aposentando. E é uma linda homenagem que entrega medalhas, né, placas, né, de honra ao mérito. Pessoas que estão contribuindo para que a Polícia Militar do Estado de São Paulo continue sendo essa parceira da sociedade. Comandante do CPA M8, está aqui o Hudson. Que momento ímpar, que emoção. Homenagear policiais que destacam, sobretudo o Finelli, que foi um policial dedicado. E isso mostra mais do que nunca que quando existe honraria, quando existe respeito, reciprocidade, idealismo, a Polícia Militar continua muito bem representada. Com certeza,
Nós aqui hoje homenageamos vários policiais militares, seja com as laureas de mérito pessoal, com as medalhas do núcleo do MMDC de Osasco e principalmente o capitão Finelli, que com o apoio da Câmara Municipal e do governo municipal recebe o nome de uma rua, uma importante rua aqui nessa cidade, onde está sediada a terceira companhia. Ele fez valer o seu juramento, todo policial militar faz um juramento de defender a sociedade, nem que seja com o sacrifício da própria vida. E, infelizmente, a gente não gosta que isso aconteça, mas o capitão Finelli é a materialização desse juramento. E hoje está aí eternizado o seu nome em uma das ruas aqui da cidade. E, evidentemente, que nós não poderíamos deixar de destacar, né, os índices aqui nessa região de Quitaúna, que estão praticamente zero. Então, a vizinhança solidária aqui é um sucesso absoluto. E policiais também serão homenageados daqui a pouco para destacar exatamente esse trabalho brilhante que está sendo realizado. E eu espero que essa vizinhança solidária possa chegar em outros bairros aqui de Osasco e, definitivamente, baixar ainda mais esses índices para quase zero. Por falar em parceria, a gente não pode deixar de agradecer a parceria de sempre da TV Câmara de Osasco, que sempre prestigia os eventos do 14º Batalhão, as Forças de Segurança de Osasco. Vale a pena destacar, né, a presença aqui da Prefeitura Municipal, do Poder Executivo, do Poder Legislativo, o que demonstra que as Forças de Segurança, a segurança pública hoje, é um problema que interage todas as esferas de poder em busca de uma cidade de Osasco mais protegida, mais segura. Capitaneado pelo vereador Josias Dajuco, né, que é um entusiasta do programa, mas também muito pela terceira companhia, através do Capitão Melo e seus valorosos policiais. Hoje nós temos 178 ruas cadastradas no PVS em Osasco. Estamos no segundo lugar do estado, perdemos apenas para a capital, com quase 270 ruas. Veja, capital 10 milhões de habitantes, 270 ruas, Osasco com 800 mil pessoas, já chegando a 180. Isso demonstra que a polícia comunitária é importante, que o protagonismo da sociedade é importante. Então a gente aproveita a importante audiência da TV Câmara de Osasco para concitar. Se a sua rua ainda não está cadastrada no programa Vizinhança Solidária, veja qual é a companhia da Polícia Militar mais próxima, compareça a essa companhia, se oferte, lidere a sua comunidade, seja um tutor, porque é um programa que faz a diferença. E por fim, agradecer novamente a presença das quase 200 pessoas que abrilhantaram hoje o nosso evento. E é um evento que, muito embora tenha entrega de homenagens, ele serve para valorizar e reconhecer o principal bem da Polícia Militar. E o principal bem não é o fardamento, não são os quartéis, não são os serviços que nós prestamos. O principal bem da Polícia Militar é o policial militar, é a policial militar. Eles são a nossa razão de ser e de existir. É a razão de comando do nosso comandante, Tenente Coronel Queida, é a razão de trabalho minha, do Major Mosna, é a razão de trabalho do Capitão Melo. Ter policiais militares dignos, honrados e valorizados, porque só assim nós vamos ter a melhor prestação de serviços de segurança pública para a população de Osasco. Bom, minha palavra é só de agradecimento, né? Então, muito obrigado. Na verdade, o protagonismo maior é do nosso policial. Nosso policial que está dioturnamente combatendo o crime, está diretamente nas ruas, junto com a comunidade. Então, aproveito o momento também para agradecer todo o apoio da comunidade. A comunidade e a Polícia Militar juntas têm uma força muito maior no combate à criminalidade. Então, minhas palavras é de agradecimento aos policiais militares combatentes que diariamente estão aí nas ruas, né? Familiares deles também, né? Inclusive tivemos um dia diferenciado, um dia de homenagem ao nosso policial militar que deu a vida pela sociedade de Osasco. Então, uma homenagem justa e oportuna ao então Capitão Finelli, né? Que foi uma visita emocionante dos familiares aí. Então, só tenho a agradecer a presença deles e agradecer o apoio da sociedade osasquense. Muito obrigado a todos. Bom, não poderia deixar de falar com o pastor Jonas Melo, que cedeu esse espaço, que é uma casa, né, que recebe pessoas das mais diferentes etnias. É um local democrático, é a casa de Deus. Missão Cristo Volta já diz, ele está voltando. E aqui nesse local foi cedido para que fosse receber, né, receber esses policiais militares, né, desde a alta à mais baixa patente, personalidades dos mais diferentes segmentos, da prefeitura, do Poder Legislativo de Osasco. Pastor Jonas, foi um momento de muita emoção e a gente percebe que aqui o clima é o melhor possível. Parabéns, primeiro, por ter cedido esse espaço e compreender que a instituição Polícia Militar,
as forças públicas do Estado de São Paulo é fundamental para combater não só a criminalidade, mas principalmente para ser uma parceira da sociedade. Primeiro, agradecer a Deus pelo milagre da vida, por estar hoje aqui, e também pela TV Câmara estar aqui hoje prestando um grande serviço à nossa sociedade. A Polícia Militar é a nossa família. Os problemas da cidade também, ele faz parte de uma organização, tanto religiosa como social. E nossas portas estão abertas aqui para a sociedade. Por isso que, verdadeiramente, agradeço muito ao Senhor por ter nossos policiais aqui sendo hoje condecorados, sendo revividas as suas histórias de sucesso. E gratificante para a sociedade é quando nós temos uma organização que nós podemos dar as mãos, como o Senhor mesmo falou nessa manhã. Estava aqui a Polícia Militar, a Polícia Civil, o Exército, né? E várias organizações de autoridade que faz parte do organismo vivo para que a cidade seja melhor e mais justa. E fiquem por dentro de tudo o que vai acontecer no Legislativo na próxima semana. Na quarta-feira, dia 17 de abril, o vereador Julião irá realizar uma sessão solene de entrega de placa comemorativa à União dos Aposentados e Pensionistas de Osasco. Será às 15 horas, na rua Minas Bogazian, número 95, no centro. E na quinta-feira, teremos o hasteamento das bandeiras, como parte do programa Nossa História. Será aqui na Câmara Municipal, às 10 horas da manhã. O Câmara Notícias vai ficando por aqui. Reveja e compartilhe as reportagens desta edição. Elas ficam disponíveis no nosso Facebook e YouTube. Vamos em frente. Tchau!